Oi, pessoal, tudo bom com vocês? No vídeo de hoje eu venho trazer para vocês o reparo de um vestido que ficou curto. Desse jeito aqui, gente, ó, vestido de malha, muito bonito, que tá usando muito agora, né? Então a cliente comprou esse vestido na internet e ficou curto. E ela perguntou: Cris, o que que eu posso estar fazendo? Será que coloco uma renda? Eu pensei: não, gente, renda não vai combinar. Então eu dei a ideia a ela de fazer com uma barrinha. Aí ela comprou a malha na malharia, né? E colocou, trouxe para mim colocar a barrinha no vestido dela. Olha, gente, eu vou deixar o link do meu curso de costura online aqui embaixo. Clique para vocês conhecerem. Tenho toda uma equipe para te responder lá na página, tá? E as meninas são super delicadas, te responde com o maior prazer. Então eu vou deixar o link aqui embaixo do curso de costura online, tá? Para você se profissionalizar, onde eu ensino do zero até o avançado, tá, gente? Então clica no link aqui embaixo. Me siga no Instagram, arroba Vieira Creuza. Gente, não esqueça de curtir esse vídeo, compartilhar. Leva para sua costureira ver como que é para ela fazer no seu vestido. Deixa um comentário bem bacana. Me fala onde que você é, que eu quero te responder com todo o prazer. Vamos lá assistir o vídeo? Bom, vamos então iniciar então esse trabalho, né? Esse reparo, aumentando o comprimento desse vestido. Aqui eu tenho outros também, olha, tem um vermelho bonito, tem um pretinho, tem esse aqui, que cor linda, gente, olha. Muito bonito, tá? Olha, que lindo. Esse vermelho aqui, ele já foi customizado, como diz, a gente deu um reparo nele, olha. Foi feito isso aqui na frente, esse detalhe. E ficou muito bonito, uma coisa diferente, né? Foi feito aqui preguinho no peito para ficar mais bonitinho, com aquela coisa reta. Então, o poder da costura é isso, né? Dá para você transformar as roupas. Então, nós temos esse preto, vermelho, verde. Esse verde aqui vai ter que fazer nele o mesmo que vamos fazer no preto. Mas vamos lá, sem perca de tempo, deixa eu mostrar para vocês. Nós vamos começar desmanchando essa bainha. Tá? Você vai encontrar o fio aqui e vai puxar, já até comecei aqui, vai puxar, desmanchar ela. Quando desmanchar, você vai no ferro, vai passar bem passadinho. Eu falei pra cliente, pra ela ir na malharia e comprar uma malha, porque a renda não ia ficar bem legal não, gente, sinceramente. Então a malha ficaria melhor. Então ela não achou do mesmo tom, mas é preta e ficou bem parecido mesmo. Aí eu falei para ela comprar o mínimo que vende aqui é 35 centímetros. Eu vou pegar esse 35 centímetros e vou dobrar o meio, fazendo uma barra dobradinha. Então é bem larguinho, vai até sobrar, né? Mas porém o comprimento vai ser os 35 centímetros dobrado. Vai ser isso aqui. Vou desmanchar a bainha e já mostro para vocês. Para desmanchar, se você conseguir encontrar a pontinha certinho, depois você só vai puxando. É muito fácil, tá? Você só vai pegando aqui, ó, puxando, vai desmanchando todinho, ó. Só vai puxando, ó. Tá vendo? Ó. Olha que bacana. Mas tem que achar certinho a pontinha para ir soltando, tá? É muito fácil de desmanchar. Já passei lá no ferro. Ficou aqui alguns furinhos, mas quando eu for passar novamente, eu vou estar espirrando assim um jato de água, né, que a gente usa pra gente pra passar roupa, e vai estar saindo esses furinhos. Já aproveitei e já cortei a barra na largura exata aqui do vestido. Como já disse, o comprimento é o mesmo, só dobrei. E vou acertar aqui também, que tá bem torto, né? Ah, já veio torto lá da loja. Aqui embaixo eu acertei também, que tava super torto. Eu tirei esse tanto. Agora eu vou acertar aqui em cima, gente, ó. Acerto aqui. Vou lá na máquina e coloco direito com direito e passo uma costurinha do lado. Aqui a gente vai passar uma costura aqui do lado, porém acertar. Olha como veio, gente. Já veio da loja nesse estado aqui. Olha a diferença. Então a gente vai acertar. Vai ficar certinho, igual aqui embaixo. Passar a costura do lado e desvirar
essa faixa, né? Essa emenda que nós vamos colocar ali para aumentar o comprimento. Aqui tem até uma manchinha branca, acho que é de cola do tecido, porém só tá do lado avesso, do lado direito não tá. Bom, deixa eu acertar aqui então e passar a costura aqui do lado para darmos continuidade a esse aumento, né, no comprimento desse vestido. Gente, já passei a costura. Olha, passei a costura do lado, já desvirei e coloquei ela assim dobradinha, ó. Dobrei o meio certinho, tá vendo? Aqui em cima eu coloquei certinho. Agora eu vou pegar essa costura aqui e vou colocar certinha com a costura do vestido do lado. Olha, costura certinha, tá? Assim, acerta bem direitinho. Coloca alfinete. Aí você pode colocar ao redor dele todinho. Aí você vai na máquina e vai passar a costura circulando. Gente, eu já passei a costura e ficou assim. Fica muito bom, tá? Inclusive ele fica assim pesadinho, né? Aí fica bem legal. Olha. Passei de fora a fora. Nem parece, gente, que foi modificado. Parece que já veio assim da fábrica. Agora é só a gente finalizar com aquela passadinha, né, bem especial, que tá pronto o vestido para usar num comprimento melhor, né? Porque tava muito curtinho. Muito bem, esse foi o vídeo de hoje. Espero que você tenha gostado. Olha o que está escrito na minha camiseta: Acredite em você. Um beijo e até o próximo vídeo.